Do Sul, deu tudo certo, graças a Deus. Pousamos com saúde, com tranquilidade. Fiz meu treino, me produzi e agora estou subindo no palco. Vamos lá. Oktoberfest, estou chegando pra gente fazer um festão. Vou ficar animado. Bora que bora. Acompanhei tudo. Oi, tudo bem? Fala, amor. Tudo bem? Bora lá. Só você tem o direito de sentir saudade. Você só me dá o direito de ficar.